Nu se întâmplă să dacă negoc de sial. Não tenho nada, tipo, nada. Será que ele é um robô de verdade? Tô... Ai, meu Deus! Ai, tá bugando! Tô bugando, meu Deus! Desligou. Soltando o Kamehameha, cabelo negro do Naruto. Não sabe? Como assim você não sabe? Tira o flash. Não, flash. Não, não. Jesus. Tá, agora que eu posso, vou ter que fazer alguma coisa pra Raya aqui, né? Já que ela não. Vamos ver o que ele quer falar. Deixa eu sentar aqui. Ah! Tem que dar risada. Ah!